Foram o primeiro casal a dar o nó em casados à primeira vista e rapidamente conquistaram os portugueses pela forma como conseguiram vencer as diferenças, permanecendo na experiência da SIC até ao fim. Contudo, a revista TV Mais sabe agora que o relacionamento não vingou e que eles estão mais afastados que nunca, ao ponto de a consultora imobiliária estar decidida a colocar um ponto final na relação. A Alexandra tem sido ofendida por fãs do programa e o Flávio, que dizia ter tanto amor por ela, não se manifesta. Não lhe dá qualquer tipo de apoio. Se calhar porque não quer estragar a popularidade que tem. Ela só está à espera que o programa termine para colocar um ponto final no casamento e avançar com o pedido de divórcio, conta, primeiramente, fonte ligada à produção do formato. A Alexandra casou-se com o Flávio sem saber nada da vida dele. As gravações de Casados à Primeira Vista terminaram a 17 de junho e durante a permanência no programa o casal confirmou os votos. Nos primeiros dias mantiveram contacto, de acordo com outra fonte. A Alexandra e o Flávio ainda estiveram juntos. Ele chegou a ir a Viseu ter com ela, assim como ela foi a Oliveira Dias Mães ter com ele. Mas isso não foi suficiente para vencer algumas barreiras e viverem uma verdadeira relação de marido e mulher. A Alexandra casou-se com o Flávio sem saber nada da vida dele, o que fazia sentido, até pelo próprio nome do programa, mas o que não é normal é ela sair de Casados ao fim de 10 semanas e continuar a não saber nada sobre o Flávio, diz quem fala à nossa revista, e prossegue. O Flávio fechou-se muito e não se deu a conhecer. Não revelou nada sobre o seu passado nem sobre o presente e nem o que pretendia para o futuro. Parece estranho, mas foi isso que aconteceu. Por seu lado, Alexandra teve uma postura totalmente diferente. Ela foi um livro aberto. O Flávio ficou a saber tudo da vida dela, enquanto o contrário não aconteceu porque ele arranjava sempre uma maneira de fugir às perguntas, dando voltas para não responder ao que ela lhe perguntava e acabava por dar uma resposta sem conteúdo informativo. A Alexandra ainda hoje não sabe no que é que ele já trabalhou, se tem ou não alguma atividade depois do programa, ou porque se diz empreendedor, conta, em seguida. Já outra fonte adianta à TV Mais que o casamento nunca teve pernas para andar e explica. Pelo meio, houve algumas mentiras dele. Numa relação tem de haver sinceridade para se criar confiança. A concorrente teve uma explosão na semana do acampamento e para a mesma fonte isso revelou algum cansaço e desespero com as atitudes do, ainda, seu marido. O que ela fez foi um pedido de ajuda. Ele dizia muitas vezes que ia fazer terapia para a ansiedade. Mas parece que ainda não começou o tratamento. A ansiedade é preocupante e quando sentimos que precisamos de ajuda, devemos pedir. Nos bastidores de Casados à Primeira Vista, a relação entre o casal nem sempre foi um mar de rosas. Pelo contrário, o relacionamento era difícil pelas atitudes do Flávio. Em alguns momentos revelou-se conflituoso, até mesmo com a produção do programa, e fazia birras. Um comportamento que deixou algumas pessoas à beira de um ataque de nervos, conta, em suma, quem esteve, ainda que indiretamente, ligado ao programa da SIC. Não admira, por isso, que Alexandra queira avançar para o divórcio. Ainda a juntar a isso os perfis falsos que foram criados na internet, de alegados seguidores do programa, para difamar a Alexandra, como de resto já tinha acontecido com anteriores concorrentes. A concorrente sente-se abatida com isso, pois tem sido uma devassa da sua vida privada, assume, por fim, a fonte.